aí, seus mal acabado bom? Tô aqui com a SHI 175 da Shine Ray do Brasil e continuo nos testes. E eu quero mostrar pra vocês, não sei se vai dar pra ver direito, mas tinha uma galera falando que o flexível de freio da SHI era igual ao da Brosta. Não é não, galera. O da Brosta é varal. Dá pra estender roupa ali. Aqui o da SHI é na altura do guidão. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é o guidão. O flexível tá aqui embaixo, ó. Tá bem aqui embaixo, ó. Ó, tá aqui. Então, não é igual ao da Brosta não, gente. E deixa eu relatar minhas primeiras experiências aqui com a SHI. Tô curtindo sim, mas eu acho que a suspensão traseira, ela podia ser mais rígida. Ela tá muito voltada para o conforto, então ela fica muito soft. Ela é confortável, mas eu penso que ela podia ser mais rígida, até pela proposta da moto. Por ela ser uma trail, a suspensão podia ser rígida, a suspensão traseira. Suspensão dianteira não tô achando ruim não, mas a traseira eu percebo que deveria ser mais rígida. E ela deixa o fundo da moto um pouco mais baixo. Então essa é a minha primeira percepção. Eu agora vou fazer um teste no bloco ótico, fazer um teste numa via mais escura, né, pra ver se tá bem calibrado o facho de luz, né, do farol, se tem que ter algum ajuste. Se tiver, eu vou levar na concessionária pra ajustar. E aí eu vou fazer aqui o teste, eu vou fazer mais um vídeo pra vocês. Mas é só um rolezinho aqui rápido à noite, só pra mostrar pra vocês o painel à noite. E também pra provar pra galera aqui que não tem varal, tá gente? Aqui ó, flexível de freio da SHI 175 não é igual da Brosta não. Não tem varal não, aqui não dá pra pendurar roupa não. Tô chegando aos 100 km/h fácil nela. Mas lembrando que o motor tá em amaciamento. Deixa eu deixar o carro passar aqui. Facinho, chego aos 100. Ainda não fiz a média de combustível. Já eu faço, rodo uns 100 km e faço teste. Mas tô curtindo, viu gente? Tô curtindo a ergonomia dela. Banco, como eu disse no primeiro vídeo, bem confortável. O freio ainda tá assentando, né? Tá muito novinha a moto, tá assentando ainda o freio. Eu só tô um pouco preocupado com o ajuste do bloco ótico, né? Do farol. Mas eu vou fazer um teste já já, vou fazer um outro vídeo. Mas ó, feedback é esse aí, tô curtindo a moto. Já comprei um suporte para baú da Give para instalar, porque eu tenho um Give na mala acabada, na remala acabada, né? E aí eu vou usar esse mesmo baú nela, que é um 45, 47 na realidade. É um 47, e aí eu vou colocar aqui na SHI, porque essa aqui vai ser minha moto do rolê diário, do corre, né? Para eu fazer todos os corres diários, né, ir para cliente, fazer mercado. Então tudo eu vou fazer aqui na SHI. E é uma moto mais confortável pra mim, gente, porque pô, uma trail, uma moto mais alta, dá muito mais conforto, veste bem. Outra coisa que eu não gostei muito
que eu já tô percebendo aqui, eu não gostei muito dessa manopla aqui, não curti, não gostei. Achei ela, sei lá, pouco confortável, não gostei não. Ela tem um grip meio ruim. Podia ser uma manopla melhor. Também percebi, tudo isso que eu tô falando pra vocês, provavelmente, com certeza eu vou falar no review, mas já vou adiantando algumas coisas. Senti falta também de uma tomada USB, visto que na Worker, que é uma moto mais barata, tem. Falta uma tomada USB nessa moto, né? Merecia. Afinal de contas, é uma moto realmente para trabalho. A Worker, que é uma moto para deslocamento, que ela serve para trabalho, mas com muitas limitações, tem, mas essa aqui não tem. Então achei um pênalti bem chato da Shinerai, né? Deveria ter colocado, hein, galera? Pessoal da Shinerai, vocês deram mole. Uma moto como essa aqui, que é realmente uma moto de trabalho, vocês não colocaram. Outra coisa que eu achei legal, que eu tenho usado, agora vocês me viram ligar a moto, vocês não me viram usando, né? Mas eu tenho usado, é o pedal de partida. É bem legal, porque quebra galho, principalmente quando você tá com a bateria aí no... A bateria mais ruimzinha, né? Quando a bateria vai acabando, pelo menos você tem essa partida pedal. Tá bom, pessoal, esse aqui é o rolê rápido, só pra bater um papo e mostrar mais alguns detalhes da SHI-175, tá certo? Beijo pra vocês, valeu! E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.